Estádio João Paulo II, uma homenagem a um Papa, no palco escolhido pelo Corinthians para pagar os pecados de sua torcida. O jogo diante do Fluminense é o segundo e último da equipe paulista com portões fechados. No primeiro tempo, apenas dois bons lances, um de Gabriel para o Fluminense e um do atacante Abuda para o Corinthians. Das sacadas de um prédio ao lado do estádio, alguns corintianos tentam animar o time. É uma visão privilegiadíssima. Não conseguem. É o Fluminense que se anima. Acerta o travessão de Fábio Costa no chute de Leandro. E mesmo com um jogador a menos, após a expulsão de Antônio Carlos, tem ótima chance de abrir o placar. Mas Beto desperdiça. O Corinthians perde Carlos Alberto, expulso, e perde o jogo, na boa jogada de Leandro, que acha Gabriel livre. Sabia que mais cedo ou mais tarde isso ia acontecer, então vai ter tranquilidade para trabalhar e já pensar no próximo compromisso do Corinthians. A gente sabe que os momentos bons passam e os ruins passam também, então agora a gente está em busca da vaga na Libertadores pelo Brasileiro. Uma pena, porque a festa da torcida do Fluminense no estádio João Paulo II seria com certeza inesquecível.